rapaz teve um infarto aqui, ó. Morreu aqui. Conveniência do posto. É, rapaz, teve um infarto. Faleceu no caminhão. Acidente aqui agora. Ah, Sam, caminhão que o Ureia trabalhava. Rapaz, teve um infarto aqui, ó. Saiu do posto, terminou de abastecer aqui no posto, saiu, bateu aqui na corrente mesmo. Morreu de infarto.